Olá! Centenas de bebês que nascem prematuros na Santa Casa do Pará precisam de leite materno para sobreviver. O banco de leite atendeu somente ano passado cerca de 900 crianças. É o que você acompanha na reportagem que abre o Nazaré Notícias de hoje. Na hora de tirar o leite, o que sobra a elas é paciência. Cada gota tem uma grande importância. Nesta sala estão mães que tiveram seus bebês antes do tempo, por isso tem dificuldades em amamentá-los. A filha de Paola nasceu de 7 meses e está na UTI. Precisa tomar 12 mililitros de leite a cada 3 horas. São 8 mamadas por dia, mas Paola só consegue produzir 2. Ela está na UTI, na Santa Casa aqui, né? E ela nasceu de 7 meses, com pulmão prematuro e baixo peso, né? Quanto aquela mama por dia? 12 ml. E você consegue tirar esse leite para ela? Não, é 12 ml de 3 em 3 horas e geralmente eu consigo 2 mamadas só, porque sem o bebê sugar é difícil tirar. Para ajudar mães como Paola, o Banco de Leite da Santa Casa recebe doações que atendem 36% dos bebês que nascem na instituição. Muitas das vezes essas mães, por conta de toda a situação, pelo fato do bebê ter nascido antes do tempo, leva elas à fragilidade, ou seja, elas não conseguem produzir leite na quantidade que os bebês delas precisam. Então aí surgem as doadoras, né, que são aquelas mulheres que têm excesso de leite e que podem estar doando para os nossos bebês da unidade neonatal. O leite materno é essencial para o desenvolvimento e saúde do bebê. Essas crianças são crianças que nasceram antes do tempo, ou seja, todo o sistema delas ainda está imaturo. Então, o leite materno ele vai favorecer o amadurecimento desse sistema, tanto respiratório quanto digestivo, para uma melhor qualidade de vida. Para realizar as doações, as mães precisam ter uma grande produção de leite e alimentar seus filhos exclusivamente pela amamentação. Essas mulheres, né, essas doadoras, são sensibilizadas através de campanhas, através daquele processo, uma já é doadora, fala para outra e elas nos procuram. 36% dos bebês que nascem na Santa Casa são prematuros e necessitam dessas doações. O banco de leite atende por mês cerca de 180 crianças. Aquelas mulheres que estão amamentando, que têm excesso de leite, que conseguem amamentar seus bebês exclusivo no peito, isso é importante enfatizar, né? Os bebês dela precisam estar só mamando no peito e elas terem esse excesso, elas podem nos procurar. Além das doações que podem ser feitas na Santa Casa, há também um projeto chamado Bombeiros da Vida, onde uma equipe do Corpo de Bombeiros leva kits e orienta as mães que querem ser doadoras. Esse, o projeto na Santa Casa ela existe há 12 anos, né? Em março de 2002, que esse projeto foi implantado aqui na Santa Casa, houve essa parceria do Corpo de Bombeiros com a Fundação. E nós trabalhamos com 55 bairros de Belém, 6 municípios, né, graças a Deus. E nós temos aproximadamente 329 doadoras, foram cadastradas, né, em dezembro. E nós arrecadamos pouco mais de 195 litros, que é muito pouco, para atender, né, o novo hospital aqui, as novas UTIs, né, os prematuros. O projeto Bombeiros da Vida é responsável por cerca de 70% das doações. Além do leite, eles orientam a doação de vidros usados como recipientes. Então, a gente também recebe a doação de vidros. Basta a pessoa ligar também para o 0800, né, e a gente faz o pré-cadastro e vai buscar essa doação de vidro. E frisando que o vidro é aquele de Nescafé ou de maionese, né, que tem que ser com a tampa de plástico rosqueável, né? Do médio para o pequeno, que é o ideal, é o que dá no congelador da doadora, que 99% delas são de, né, bem humildes, então tem aquele congelador humilde, bem pequeno, justamente para dar o vidrinho. A doação de leite atende cerca de 180 crianças por mês, uma ação simples de divisão que multiplica vidas. É importante, né? Porque as mães geralmente estão em casa, têm leite, enquanto a gente não consegue tirar. Então, em questão de 10 minutos, você pode salvar uma vida. E a minha filha pode sair mais rápido e se recuperar mais rápido. Oi.
Hoje é o Dia Nacional de Combate e Prevenção da Hanseníase. Uma campanha será lançada em Belém pela Secretaria Municipal de Saúde. Durante toda a semana, ações educativas e consultas serão oferecidas gratuitamente à população. A programação se estenderá até a próxima sexta-feira. Segundo dados da Organização Mundial de Saúde, o Brasil teve 34 mil novos casos da Hanseníase em 2011. Esse número colocou o país como o segundo no ranking das nações com o maior número de registros da doença. Em Belém, foram diagnosticados 181 casos de Hanseníase em 2013. Hoje é dia de festa na Arquidiocese de Belém. Dom Vicente Joaquim Zico, a serviço emérito, completa 87 anos de vida. Na última sexta-feira, ele recebeu as homenagens da Fundação Nazaré de Comunicação. Uma missa presidida por Dom Vicente deu início à homenagem. Dom Vicente, que é fundador da Fundação Nazaré de Comunicação, passou 24 anos como titular da Arquidiocese de Belém. Já são mais de 34 anos de episcopado. Durante a homilia, o arcebispo emérito falou com humildade do início de sua vida como bispo e da importância dos meios de comunicação da arquidiocese. Aproveito essa lembrança para agradecer a vocês aqui essa bênção carinhosa desta missa em que a gente está celebrando os jovens 87 anos. Ao final da missa, recebeu homenagens. Dom Vicente, não só como o fundador dessa obra, a gente imagina a alegria do seu coração quando Deus me inspirou a construir essa obra e a coragem que lhe deu para tanto. É uma alegria muito grande para mim estar trabalhando aqui agora, porque poder representar todo mundo, falar quanto o Senhor nos inspira, quanto a sua trajetória, os seus ensinamentos nos auxiliam no nosso dia a dia. Muito obrigada por tudo, parabéns, seja conosco muitos mais outros anos. Dom Vicente destacou também algumas realizações do período em que era titular da arquidiocese, entre elas a Fundação Nazaré. Do tempo em que estive à frente da arquidiocese de Belém, eu destaco, em primeiro lugar, com toda a sinceridade, o que nós temos como Fundação Nazaré, o que é realmente a comunicação, o que é a apresentação da igreja por meio da comunicação, o que a própria comunicação significa por tudo aquilo que é transmitido pelo jornal, pela rádio e pela TV Nazaré. O povo de Belém, sempre que tem uma oportunidade, manifesta seu carinho por Dom Vicente. Para ele, a recíproca é verdadeira. Eu recebo, primeiramente, muito agradecido e às vezes emocionado, mas posso dizer que a este carinho do povo de Belém para com a minha pessoa, eu devo responder e respondo também com a maior amizade, eu digo, um amor muito grande a esta terra e a este povo. Dom Vicente Zico é um homem que ama o Pará e que é muito amado pela população. São 87 anos de doação, humildade sacerdotal. 33 anos de sua vida foram dedicados ao serviço da igreja e do povo do Pará. Dom Vicente recebeu a repórter Caroline Guimarães na residência episcopal para conversar um pouco da sua caminhada. Caroline. É isso mesmo, Larissa. Hoje ele completa 87 anos de vida, é o arcebispo emérito de Belém do Pará e graças ao sonho dele, nós temos hoje a Fundação Nazaré de Comunicação, essa bonita união dos meios de comunicação em prol da evangelização do povo de Deus. Dom Vicente Zico, primeiramente, parabéns pelo seu aniversário e muito obrigada por nos conceder essa entrevista. Muito obrigado. Dom Vicente, o senhor foi, na verdade, o senhor está completando hoje 87 anos de vida, uma vida dedicada a Deus, né? Aos 23 anos, o senhor foi ordenado sacerdote. Como foi esse momento para o senhor?
Foi uma graça de Deus que veio esta minha convicção da bênção com que Deus acompanhou a família que eu pertenço. Eu devo minha vocação aos meus pais pela fidelidade à vida cristã que eles sempre manifestaram e pela dedicação carinhosa aos filhos, formando-os de uma maneira que eu considero a mais adequada em duas pessoas que eram cheias de fé e amavam de fato os filhos. Somos 8 e 4 homens, dos 4, 3 sacerdotes. O primeiro depois se tornou também bispo e eu, mais tarde, bispo para Belém do Pará. Eu considero uma bênção de Deus a graça da vocação sacerdotal. Entrando no seminário com 11 anos de idade, naquele tempo, o seminário menor recebia meninos com esta idade. Fiz o seminário menor até aos 15 anos. E no final dos 15 anos, eu fui para o seminário maior em Petrópolis, noviciado e os 6 anos de estudos, filosofia e teologia. E com 23 anos de idade, de fato, eu me ordenei sacerdote em Petrópolis, onde fiz os meus estudos. Agora, no dia 6 de janeiro, o senhor completou 33 anos, né? 33 anos de sagração episcopal. Em 1981, o senhor foi ordenado bispo pelas mãos do Papa João Paulo II. Como foi esse momento para o senhor? Um momento de graça e de muita emoção. De fato, eu trabalhava em Roma como conselheiro-geral da Congregação dos Padres de São Vicente de Paulo e, sem esperar, é claro, trabalhava já eleito para o segundo mandato de 6 anos, mas apenas 6 meses depois de reeleito, fui chamado ao Vaticano e lá me informaram que o Santo Padre João Paulo II me nomeava arcebispo coadjutor de Belém do Pará. Fui ordenado no mês seguinte, em Roma mesmo, pelo mesmo Papa João Paulo II, e vim para Belém, onde cheguei no dia 7 de março de 1981, tendo sido ordenado no dia 6 de janeiro deste ano de 81. Aqui estou, portanto, há 33 anos, graças a Deus e graças à bondade com que o povo sempre me trata e graças à beleza do ministério que eu tive a exercer nesta arquidiocese. Como foi a sua chegada a Belém? Uma chegada simples. Eu não conhecia Belém, a não ser de passagem ainda, e tive a felicidade de conhecer. Comecei visitando a Basílica de Nossa Senhora de Nazaré. Ali estive com Dom Alberto Ramos, e rezando um pouco diante do altar de Nossa Senhora de Nazaré. Dali vim para casa, para o arcebispado, a residência de Dom Alberto Ramos. Convivi com ele 9 anos como seu coadjutor e depois de 9 anos ele completava 75 anos e renunciava ao governo da arquidiocese e eu, das suas mãos, recebia o báculo e começava a minha missão de arcebispo de Belém, e onde fiquei 14 anos com este governo da Arquidiocese de Belém. Assumiu em 1990, sucedendo, portanto, Dom Alberto Ramos, né? Como foi assumir para o senhor a Arquidiocese? Eu assumi primeiro com uma cerimônia simples e emocionante. Na sala de entrada do arcebispado, Dom Alberto fez um pequeno discurso e me entregava o báculo da arquidiocese, do governo da arquidiocese, e com a emoção que eu tive, ele se colocava de joelhos,
dizendo: quero receber a sua primeira bênção como arcebispo de Belém. E ali de joelhos recebeu a minha bênção. Eu fiquei emocionado com aquele gesto dele e marquei que seria depois a solenidade de começo do governo da Arquidiocese, seria no dia da festa de Nossa Senhora de Belém. Foi em setembro, 1º de setembro do mesmo ano de 1990. Hoje o senhor é arcebispo emérito de Belém, estabeleceu residência na capital paraense. Conviver com Dom Alberto, conviver com Dom Teodoro e partilhar esse conhecimento de tantos anos, como é que o senhor se sente partilhando esses conhecimentos com eles? Primeiro, eu diria a minha convivência com o próprio Dom Alberto Ramos. Muito me edifiquei com ele nos 9 anos em que convivemos. E depois eu convivi também com o auxiliar de Dom Alberto, que ficou meu auxiliar, o santo Dom Tadeu Prost, que era o administrador da arquidiocese e auxiliar da arquidiocese durante 30 anos. Depois que Dom Tadeu renunciou, porque ele chegou aos 75 também e já estava bastante enfermo, eu recebi, ainda uns 3 anos depois, como auxiliar, Dom Carlos Verzeletti, que foi realmente uma bênção de Deus para mim, não somente como amigo, nós somos muito amigos, mas alguém que me auxiliou enormemente como meu auxiliar na arquidiocese. Nós dois é que concordamos e começamos a preparar, com a presença do senhor Núncio Apostólico aqui na casa da residência, começamos a preparar uma nova diocese. Todo o interior da arquidiocese, porque era uma administração pastoral bem diferente da capital, ou muito diferente, então achamos que seria oportuno e apresentamos ao senhor Núncio Apostólico a ideia de uma nova diocese. Belém conservaria a arquidiocese com alguns municípios, e são 4 ou 5, e todo o interior, a partir de Santa Isabel do Pará, todo o interior seria com umas 30 paróquias naquela ocasião, e então ficou a nova diocese. Eu tive a felicidade de trabalhar assim com Dom Alberto, com Dom Tadeu Prost e com Dom Carlos, até o dia em que renunciei. Foi criada a nova diocese e Dom Carlos foi nomeado o primeiro bispo da diocese de Castanhal. Muito obrigada, Dom Vicente, por conversar conosco. Daqui a pouquinho nós voltamos a conversar. Quem quiser participar conosco pode ligar para o 4006-9211. Larissa, é com você. Obrigada, Caroline. Vamos falar de educação. O MEC divulga hoje o resultado da segunda chamada da primeira edição de 2014 do SISU. Os aprovados deverão fazer a matrícula nos dias 31 de janeiro, 3 e 4 de fevereiro. Os candidatos que não forem aprovados em nenhuma das duas chamadas podem manifestar interesse em participar da lista de espera usada pelas instituições de ensino para preencher as vagas que ainda estiverem abertas. A lista completa a ser divulgada nesta segunda e o prazo termina no dia 7 de fevereiro. E agora uma notícia do Maranhão. Os defensores públicos que integram a Força Nacional da Defensoria Pública se reúnem hoje em São Luís para definir as ações que serão colocadas em prática durante a segunda etapa do mutirão carcerário. O grupo de 55 defensores começará as atividades no Complexo Penitenciário de Pedrinhas e analisará a situação processual de cada detento. Juízes, promotores e defensores públicos vão atuar diretamente nas unidades prisionais, conversando com os presos provisórios. E você acompanha ainda nesta edição. Cães e Gatos recebem atendimento gratuito em Belém. Exposição de azulejos resgata tempos áureos da capital paraense. E ainda uma entrevista especial com Dom Vicente Zico. Não saia daí.
Os números de celular dos estados do Amazonas, Amapá, Maranhão, Pará e Roraima, com prefixos de 91 a 99, ganharão um nono dígito a partir do dia 2 de novembro de 2014. A informação é da Agência Nacional de Telecomunicações. O objetivo da alteração é ampliar o número de combinações. A medida será necessária, independente da ligação ser feita de um celular ou de um telefone fixo. Pessoas de qualquer lugar do Brasil que liguem para celulares dessas áreas terão que digitar o 9 antes dos 8 números de linha. A Universidade Federal Rural da Amazônia realizou neste final de semana a Ação Pet, com o objetivo de oferecer atendimento gratuito a pequenos animais e orientar os seus donos sobre os cuidados necessários. Uma oportunidade única para quem adia a visita ao veterinário. Dona Ângela trouxe o seu cachorro para fazer alguns exames. É porque para pegar essa oportunidade, porque tem muitos cachorros que ficam abandonados na rua, que a pessoa não tem coragem, né, de trazer o cachorro, fica assim, cheio de bicho na rua. Quando agora apareceu um bocado de cachorrinho, né, aí o pessoal quiseram para fazer a doação, mas a mulher disse que não é mais preciso trazer, né, que tem um monte aqui. A Ação Pet é realizada pela UFRA, um trabalho social importante para manter a saúde dos animais. A importância não só para esse atendimento, que é uma orientação, um atendimento clínico, para o proprietário, para o animal, que é o nosso foco principal, é também para os nossos alunos de medicina veterinária do sexto semestre, os quais são responsáveis pela organização. Eu apenas coordeno, mas a organização toda é desses alunos. O projeto Ação Pet começou em 2008 e atendeu cerca de 230 animais. Os atendimentos acontecem uma vez ao ano e para o ano de 2014 são esperados 200 animais para receber serviços básicos. Nesse momento, o atendimento, a orientação, nós estamos distribuindo o folder de como cuidar de um animal, como tratar desse animal. Esse animal vem até a UFRA, faz um cadastro. No momento, nós tentamos saber se ele tem interesse futuramente de fazer uma castração gratuita num outro momento. É anotado esse telefone, a UFRA vai entrar em contato através do projeto Vida Digna e com esses animais, após o atendimento, após esse aconselhamento, eles saem e recebem de um dos nossos patrocinadores a ração. Alunos do sexto semestre do curso de veterinária se disponibilizaram para fazer o atendimento. A grande importância é o aprendizado e o aluno poder ter aquela experiência junto da participação do proprietário, o animal e a interação que ele tem com o médico veterinário e o atendimento. Na próxima sexta-feira, o cardeal brasileiro Dom João Brás de Avis, prefeito da Congregação para os Institutos de Vida Consagrada e a Sociedade de Vida Apostólica, fará uma coletiva de imprensa em Roma para apresentar o ano dedicado à vida consagrada. Em novembro passado, o Papa Francisco anunciou que 2015 será dedicado à vida consagrada. Aniversário de Dom Vicente Zico. Vamos retornar com a repórter Caroline Guimarães, que está na residência episcopal com Dom Vicente Zico, que hoje celebra 87 anos de doação à igreja e aos irmãos. Caroline. É isso mesmo, Larissa. Voltamos a conversar com Dom Vicente Zico. Dom Vicente, o senhor foi o 8º arcebispo de Belém. Após o senhor, veio Dom Orani João Tempesta. Como foi essa transição? A transição, para começar dizendo, inesperada. Dom Orani estava muito bem em São Paulo, na diocese de São José do Rio Preto. Conversamos lá no Itaici, na Assembleia dos Bispos. Ele me perguntou sobre Belém, por acaso, conversando na entrada do salão. E mal sabia eu, e também mal sabia ele, que daí a 6 meses depois dessa conversa, ele vinha nomeado para Belém do Pará. E tivemos assim Dom Orani João Tempesta, como realmente sempre foi, um grande arcebispo, homem fora de série, extraordinário, uma simpatia e de uma amizade muito grande. Tanto assim que depois de 4 anos foi transferido para o Rio de Janeiro, e lá hoje é o cardeal da Santa Igreja. E um gesto que me tocou muito, ele apenas chegou ao Rio de Janeiro e lá, para o retiro do clero, são 5 turmas de retiro do clero, cada uma de 80 padres. E teve a delicadeza de até me pedir para pregar o retiro dos padres
Até eu pensei que era um dos que tinha, me deu a lista das datas. Eu falei com simplicidade, Dorani, eu aceito o de novembro. Ele falou assim, não é o de novembro, não, são os 5. E aí, aceitei, preguei, gostei muito do retiro do clero, apreciei muito os padres do Rio de Janeiro. E Dom Arani fez comigo também o segundo retiro. O primeiro foi Dom Eugênio Salles, que fez o primeiro retiro. Enfim, é esse o meu relacionamento com Dom Arani. Aqui vivemos como amigos e lá eu como seu grande admirador. Agora nós temos Dom Alberto, temos o Bispo Auxiliar Dom Teodoro. Vamos ter mais um Bispo Auxiliar? Como o senhor vê essas transformações? Primeiro, com relação a Dom Alberto Taveira, eu diria a mesma coisa que falei sobre Dom Arani, um grande arcebispo, um homem extraordinário, muito inteligente e uma capacidade extraordinária para falar e para escrever, e de um zelo que eu vejo, e junto com Dom Teodoro, os dois me edificam profundamente, homens de dedicação total. E isto me impressiona, tanto que às vezes eu brinco com eles, modera um pouco também, gente. Mas realmente são extraordinários, os dois. Teodoro também, uma simpatia muito grande, jovem e extraordinariamente dedicado. Trabalha e eu sei já a simpatia que ele goza na Arquidiocese de Belém, do povo e dos padres de modo particular. E assim estamos trabalhando agora, Deus nos deu. O Espírito Santo nos indicou e nos ofereceu um novo bispo auxiliar. E era necessário, realmente. Dom Alberto encaminhou pedidos e, afinal, o Santo Padre acaba de nomear o padre Irineu, que era o pároco da paróquia de Santa Edviges, e é também, a meu ver, otimamente bem escolhido. Padre muito bom, muito dedicado, com uma experiência boa em Belém, de vigário episcopal de uma região, conhece muito bem o conjunto da arquidiocese, de modo que foi muito bem orientado pelo Espírito Santo para ser o novo bispo auxiliar de Belém. E vai conviver, seremos 4 aqui na residência episcopal. Vai ser muito feliz aqui, né? Uma comunidade, graças a Deus, muito feliz. Agora, Dom Vicente, nós falamos por um veículo de comunicação que foi sonhado pelo senhor, né? Um dos veículos, que é a TV Nazaré. Mas o senhor idealizou a Fundação Nazaré de Comunicação. O que a fundação significa para o senhor? Deus inspira até com simplicidade, né? Com humildade, simplicidade. A gente se coloca ali, a ação de Deus nisto. Surgiu quase espontaneamente a rádio, em primeiro lugar. Eu ia continuar o trabalho de Dom Alberto Ramos simplesmente gravando mensagens para uma rádio da cidade. Mas eu preparava um estúdio para isso, para gravar, e alguém me falou, estúdio, e por que não uma rádio? Aí começou a ideia, bem, e veio a Rádio Nazaré. Quando inaugurei a Rádio Nazaré, não sei quem foi, falou assim, Dom Zico, e televisão não? Eu falei, olha, não estava nos planos, mas enfim, Deus inspira dessas formas. Às vezes pegava também lá na Sagrada Escritura, pegava um profeta pelo cabelo também, né? Pronto, surgiu a nossa TV. E depois, mais tarde, veio o jornal Voz de Nazaré. Era dos Banabitas e eles mesmos se apresentaram para oferecer à arquidiocese se queriam assumir o jornal. Assumimos. E eu digo a você, olha, sou muito feliz com a Fundação Nazaré. Eu considero, é difícil dizer primeiro, segundo ou terceiro, mas a grande bênção de Deus para a Arquidiocese, a Fundação Nazaré que nós temos. É uma bênção e uma coisa das coisas mais importantes hoje na Igreja é a comunicação e a transmissão
ou pelos meios de comunicação que nós temos hoje, então a transmissão da vida, como foi assumido assim, é transmissão de vida, vida na fé, vida na formação cristã, e eu dou graças a Deus pelo que existe. Eu diria assim, comecei e trabalhei um bocadinho, depois vieram pessoas muito capazes, Dom Orani e Dom Alberto Taveira, que são, para mim, um tesouro que a Arquidiocese ganhou no campo da comunicação, para dizer de modo especial, já que estamos tratando disso. No ano passado, Voz de Nazaré, o jornal Voz de Nazaré, completou 100 anos de história, né? Um dos jornais mais antigos do Brasil que se mantém ainda até hoje. É, eu considero que veio já há muito tempo e nós devemos muito aos padres barnabitas pelo trabalho que fizeram, pelo padre de Bois, que foi o fundador, e quanto bem fizeram os padres barnabitas também pelo jornal Voz de Nazaré. E depois que nos deram, eu, com sinceridade, eu considero motivo de gratidão àqueles que têm trabalhado no jornal e vêm trabalhando com dedicação e com sabedoria. O jornal de Nazaré se apresenta, a meu ver, muito bem. Posso ser como se fala, coruja, né? Mas realmente qualquer pessoa que leia o jornal vê ali coisas muito boas para ser lidas, substanciosas, ricas de conteúdo e agradável de se ler. Ali mesmo até o colorido do jornal, tudo muito bem, graças a Deus. Dom Vicente, muito obrigada por conversar conosco. O desejo é de conversarmos durante muito tempo. Muito obrigada por isso e, mais uma vez, parabéns, um feliz aniversário. Muito obrigado e aproveite, permita que eu aproveite essa oportunidade para agradecer a vocês todos, da TV Nazaré, ótima, a Rádio Nazaré, depois agora, depois o jornal Voz de Nazaré, o portal. Eu agradeço a vocês por todo o trabalho que vocês fazem, porque vocês fazem na sabedoria, no jeito, na preparação que vocês têm, fazem um grande bem aí para a nossa Arquidiocese e para o povo do Pará. Nós é que agradecemos porque o senhor permitiu que a Fundação Nazaré deixasse de ser um sonho para ser uma realidade. Muito obrigada. Larissa, é com você. Obrigada, Caroline. Os nossos parabéns a Dom Vicente Zico. Agora vamos falar de arte. O grupo Palhaços Trovadores está comemorando 15 anos de atuação. E para celebrar a data, será realizada hoje, a partir das 8 da noite, uma contação de histórias no Teatro Cláudio Barradas, em Belém. No próximo dia 31, também haverá uma nova apresentação na sede do grupo, localizada na Travessa Piedade, no bairro do Reduto. As principais montagens do grupo estão sendo reapresentadas neste período comemorativo. Uma exposição de azulejos conta um pouco da história da cidade de Belém. As peças vieram de vários países da Europa, como Portugal, França e Alemanha. O público belenense pode observar na mostra um acervo da Belle Époque nas formas de flores e folhas. Eles enfeitaram a fachada de muitos casarões belenenses. São azulejos do século XIX e início do XX, resgatados através de pesquisadores da Universidade Federal do Pará. Esses azulejos, eles fazem parte da nossa história, documentam a nossa cultura em função da influência europeia que nós tivemos na nossa arquitetura, principalmente a portuguesa, e também durante o período mais próspero da economia da nossa região, com os azulejos que vieram de várias outras partes da Europa. A exposição, aberta em um shopping de Belém, chamou a atenção do público. Que está se dando valor cada vez mais aos azulejos, né? Principalmente nós aqui que temos uma coleção natural, que é aqui do patrimônio histórico da Cidade Velha. Muito bonita mesmo. Os azulejos foram fabricados na Europa, em Portugal, França e Alemanha. As peças têm mais de 100 anos e revelam imagens de flores e folhas no estilo Art Nouveau, típico da Belle Époque. Portugal foi o país que mais exportou azulejos para Belém, o que confere à cidade, junto com sua arquitetura e suas cenas urbanas, certas semelhanças com as cidades portuguesas. Quem conheceu Portugal confirma. Eu visitei Portugal e estava falando para minha neta sobre os azulejos portugueses.
O uso dos azulejos se popularizou em Belém no início do século XX. Os azulejos que estão expostos aqui, a gente tem mostra uma proximidade muito grande com a Europa, né? Com Portugal principalmente. Mas a gente começa a observar também que não é só azulejo português que nós temos na nossa fachada. O período da borracha possibilitou o comércio com vários outros países da Europa. Então, possibilitou o comércio com França, com Inglaterra, Holanda, Alemanha. E a gente trouxe aqui um acervo que tem também oriundo desses outros locais, né? Principalmente França, Alemanha e Portugal. Hoje, a exposição dá ao público a oportunidade de resgatar a herança dos tempos áureos de Belém. Meus pais, eles tinham uma residência que era totalmente, a fachada, né, principal, era totalmente de azulejos portugueses. Essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no 40069211. Se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. A gente se encontra amanhã na próxima edição. Até lá!